Bom, boa tarde a todos. Nós vamos começar então a sessão em homenagem ao Inácio. E para abrir, eu convido o vice-diretor do CBPF, que vai dar as boas-vindas. Boa tarde a todos, né? É uma honra poder participar da abertura desse evento em homenagem ao Inácio, né? Eu não vou aqui falar, enaltecer as qualidades e as participações do Inácio, que eu acho que todos vocês já conhecem muito bem, né? Que está no CBPF já quase uma vida, né, Inácio? Passou por várias, foi orientador de várias pessoas e é uma pessoa muito ativa dentro do CBPF e fora do CBPF, né? E claro que, em se tratando do Inácio e de todos vocês, de todas as pessoas, algumas que eu conheço bem aqui, não poderia se pensar em outra coisa senão altas energias, né? Então, o que eu vou falar brevemente, bem rápido, né, que essa área de altas energias é uma das áreas que são pilares do CBPF desde a sua fundação, e é uma área muito que tem, pelo qual essa gestão e outras gestões sempre tiveram um carinho e uma dedicação grande, né? E particularmente nos últimos anos, né, a gente tem dedicado um certo um, uma boa tem se dedicado bastante a essa área no sentido de promover a área de altas energias, então de manter a Renafai funcionando, né? O CBPF é a sede da Renafai. De fazer ações para promover a área de altas energias junto ao Ministério. Então, o Márcio fez muita gestão na assessoria internacional, que, de alguma forma, teve um efeito positivo e colaborou, na assinatura da adesão do Brasil ao CERN. Claro que não foi o CBPF, foi todo o grupo de vocês, todas as ações de vocês, mas o CBPF participou ativamente, ainda que nos bastidores, para convencer políticos e tudo, no sentido de que essa adesão sempre era uma coisa muito importante e devia ser feita. Recentemente, né, como todos vocês sabem, a gente abriu um concurso enorme, com muitas vagas, né, e a área de altas energias está lá representada, são vários perfis para a área de altas energias. A gente espera, como a gente tem gente fazendo 70 anos, a gente espera ter aquisição de gente mais nova para seguir esse legado e dar esse merecimento que essa área tem, né? Uma notícia que eu gostaria de dar, que não é ainda concreta, mas é uma coisa importante, né, que está relacionado com a adesão do Brasil ao CERN, o Márcio participa do Conselho Superior da FAPERJ, e na última reunião, da qual ele participou e participa a gente da FINEP também, ele levantou a ideia, uma ideia que já vinha sendo discutida, mas ele levantou novamente a ideia de que, a partir da adesão do Brasil ao CERN, a FINEP pudesse lançar editais, para participação de empresas, nessa relação. Não só pesquisa, mas também desenvolvimento de inovação, desenvolvimento tecnológico, junto ao CERN. E os atores da FINEP ficaram entusiasmados, então essa discussão foi elevada a um nível um pouquinho mais alto, e a gente espera que em breve essa discussão realmente culmine na abertura de editais para a área de altas energias, né? E para colaboração com o CERN. Então, somando tudo, eu acho que a área de altas energias continua tendo, assim como outras, mas é um dos pilares do CBPF, e a gente espera que o legado do Inácio, né, que não vai terminar agora, ainda tem aí uns bons anos, que isso continue, né? Então, eu dou as boas-vindas para vocês todos, que vocês tenham um bom evento, que sejam feitas discussões de altas energias, mas também de todo o legado do Inácio. Parabéns, Inácio, e eu agradeço por ter podido falar aqui. So we have some guests from some friends from abroad. Jeff, can you hear us? I think you are muted. Yes, I hear you. Oh, okay. Ciao, Vincenzo. Can you hear us? Ciao, ciao. Yes, I can hear you. Okay. So everyone asked me about the program, but the program is a bit anarchic. So I will call Nasa's friends to say something about him. So let's start with people who are far away.
Vincenzo, please. Yes, thank you. So, where is Ignacio? I cannot see him. Now I can see. Yes. Ciao, Ignacio. So, what can I say? Ignacio is a renowned colleague in LSEB, but for me personally, he's also a friend. So let me just introduce myself. I'm the spokesperson of the LSEB collaboration, where the CBPF group under the lead of Ignacio works since several years. And I'm presently connected from France. So I'm in France now. So the group, the CBPF group, works in our experiment since 2000, actually. So they joined in 2000 when the experiment was still in a design phase. That was the time, I think, the first document that the group signed was the technical design report of the vertex detector in 2000. And the group at the time was made by nine people. And under the lead of Ignacio, it has been growing significantly since then. Now is about 20 people. And most of those who entered the experiment at the time have now retired, and there are many new forces and young collaborators which have been forming themselves under the lead of Ignacio. So the group has contributed both to hardware in the detector, but also to physics analysis and even in computing. So with the realization of a Tier 2 center in Rio, which is part of the global worldwide LSE grid nowadays. Probably the reason why Ignacio is most famous in LSEB and elsewhere is because of his analysis of his group on the B to decays to three hadrons. So the group is specialized in this kind of analysis. These are in general complex analysis since they involve Dalitz plot amplitude fits, and the group is one of the reference one in LSEB for this kind of analysis. And in particular, this analysis led to the observation of the largest matter antimatter asymmetry in the experiment, which is still, I mean, the channel which exhibits the largest matter antimatter asymmetry ever observed. And this is a sector where Ignacio and his group have been pioneers. And then for several years now, I mean, they are engaged in improving and adding more statistics and making more complicated approaches to the analysis. Then, what else I can say? I think that now Brazil has become an associate member state of CERN, and probably there is I can say that there is a lot of Ignacio's work and contributions in order to reach here. And this is a news of the last days, as you well know. And certainly without Ignacio, it would have been much, much more difficult to reach here for Brazil. So thank you very much, Ignacio. I'm brief, and I leave the floor to the other guests. Thank you. Thank you, Vincenzo. Now I'll introduce Jeff Apple, who was our supervisor in the beginning of our career in Fermilab. And so he is a great contributor to our group. So please, Jeff. Thank you. I see Alberto Santoro is also on the program. Hello, Alberto, who is responsible at some level for. Hello, Jeff. How are you? We're fine, thank you. Who's responsible for my being invited to this celebration because he started the collaboration with some very good friends at Fermilab. Gosh, I hate to think how many years ago.
But today, I guess we want to celebrate Ignacio. I don't know where you are. I haven't seen you. Can you? Okay. I guess now that you're at CERN, you must surely be good at French. So let me just say bon anniversaire et félicitations, si je peux le dire. My Portuguese is such as it ever was, is now totally gone. My carioca accent no longer exists, so I'll have to say things in English as well. The comments by Vincenzo reminds me that I have to argue for some credit for Fermilab participation, because I think at some level, Ignacio, who led the analysis described, maybe cut his teeth, as we say in English, with large volumes of data and a detailed Dollett's plot analysis of the three-body decays with the data from the experiment, the CHARM experiments at Fermilab. And he led the analysis that for us was probably one of the most innovative and important results to come out of the Fermilab CHARM program. And for that, I personally am thankful, but also very thankful for friendship over many years of collaboration. And I have very fond memories of working together, of dancing the samba together on the Sambadrome in Rio for Carnival. There are many, many great moments that we shared over the years. Not as recently as his work on LHCb. We tried very hard about that time, that is when he joined LHCb with his group, to get him to join BTEV, which was a competing experiment, if I can put it that way, at Fermilab. Clearly, in hindsight, he made the right decision in leading his group. I congratulate the LHCb on their successful program. It's really amazing, and I can only say how jealous I am of your success and the fun you have, must be having, with a great program. So this is an occasion to remember and reflect on our good times together. When we collaborated at Fermilab, I thank you for your efforts in our joint work together. I thank you for your friendship and great memories of many, many times together at Fermilab and at CBPF. And so, félicitations encore une fois. I really am very pleased that you've made this milestone, and look forward to a long and happy life ahead. So I thank you. Thank you, Jeff. Actually, you could have spoken in French, because Ignacio is fluent in French. I don't doubt it, but I wasn't so sure about the full audience. Okay, thank you. And now I'd like to invite the founder of our group, responsible for the rebirth of high energy physics in Brazil, and the supervisor of the first generation, Alberto Santoro. Hi, Alberto. I would like to project some slides. Is this possible? Yes. Okay. Let me share the... Well, first of all, hi, Jeff. Hi, Vincenzo.
And good afternoon to everybody presenting this ceremony. My English finish now, because do you understand that when we talk about something like a homage to Inácio by good and exit student, I have to speak in Portuguese. Okay, I will share my. Ok, Alberto? Bertinho? Yes. Could you please? Adão, por favor, já está? Yeah, we can see it. Ok. Ok, eu vou ser também breve, nessas horas, sabe como é, a gente fica meio emocionado. Em primeiro lugar, quero me desculpar com você, Inácio, por não estar presente, não poder te dar um abraço fraterno, como sempre fomos. Nós temos uma história para falar durante algumas horas e alguns dias, mas eu vou restringir, evidentemente, o que eu vou falar a umas poucas palavras e falar o bem de todos, a felicidade geral da nação será bem curta. Nós vamos falar algumas trivialidades e para registro de nossa memória. E esse meu grande aluno, Inácio, rebelde, como sempre imaginei que seria um bom aluno, chegou aqui. Welcome to the club. Há 13 anos atrás, você estava aí falando para os meus 70 anos. Espera aí, um momentinho. Pronto, agora vai seguir direto. O Inácio foi, para todos que não sabem, e tem muita gente que não sabe, foi um dos meus primeiros estudantes. Lá nos anos 80. E aceitá-lo, eu ganhei um título de pesquisador irresponsável. Ainda lembro disso na época. Eu não entendia como poderiam recusar um aluno tão inquieto, positivamente, cientificamente agressivo como o Inácio é. Foi, continuou sendo até hoje. Eu aceitaria novamente com muita honra, Inácio. E obrigado por ter me procurado naquela época. Imediatamente, nós começamos um trabalho que estava fazendo com Predazzi. Naquela época, eu dava aula de manhã, de coisas básicas, de tarde, pós-graduação, e já à noitinha, fazíamos já seminários de fenomenologia. Eu era fenomenológico, fazia fenomenologia na época. E eu pude observar nesse trabalho e quanto garra e tinha o Inácio para pesquisa científica. Era tudo que eu exigia, sempre exigi na época para os meus alunos. Quando eu decidi mudar para física experimental, de altas energias, eu falei com o Predazzi, quem eu conhecia bem, meus anos na Europa, e indiquei, perguntei se ele poderia. Eu fui à Itália e perguntei se ele aceitaria o Inácio e o Caruso
para um doutorado naquela época. E imediatamente o Enrico aceitou e nós demos então continuidade a isso. Depois do doutorado, eu ofereci para o Inácio e para o Caruso imediatamente a possibilidade de mudarem para a física experimental de altas energias. E, evidentemente, Inácio aceitou imediatamente. Essa foto é uma foto da turma do LaFex dos anos 80. Inácio não está aqui, mas eu acho que foi ele que fez essa fotografia. Quando falei com o Predazzi, e falei porque eu o conhecia muito bem, como pesquisador, e nós tínhamos uma linha de trabalho em fenomenologia muito próxima. Era a física do charme, um tema que nós explorávamos na época e que, aliás, de grande interesse até os nossos dias. Eu lembro ainda do artigo que juntos fizemos e que publicamos na review, que publicamos, eu não me lembro onde foi, se foi na Review of Modern Physics. Eu sei que esse artigo foram muitas noites com muita cachaça e muita alegria, que um belo dia Salmeron me telefonou para dizer que ele estava orgulhoso, porque era aluno, tinha sido aluno dele. O trabalho, ele viu que a Review of Modern Physics tinha aconselhado para a comunidade internacional como de grande interesse. E eu fiquei muito alegre, e esse trabalho teve uma contribuição importante do Inácio e que nos deu muito prazer. A física experimental de alta energia exigia, ficou muito claro para mim quando eu fiz a mudança, exigia a criação de um grande laboratório para a física experimental de altas energias. E eu vou mostrar um pouco mais do que isso sobre essa questão. Inácio imediatamente partilhava e partilha até hoje da formação de um laboratório de física experimental. No Brasil. Ao tentar essa iniciativa, fazíamos jus a um artigo que eu achei muito importante na época, publicado no Ciência Hoje, em julho de 1987, com essas pessoas que vocês estão vendo aí assinando o artigo, que eram dirigentes de instituições de pesquisa e de universidades. No item 3 do artigo, dizia: para alcançar as metas de crescimento científico é necessário, além da reformulação e do fortalecimento da pesquisa do sistema universitário, o desenvolvimento de um ambicioso programa de criação de novas instituições de pesquisa que levem em conta as confluências multidisciplinares que vêm se formando na linha de frente do conhecimento científico atual. E era isso que nós contávamos como um grande apoio às ideias que estávamos tendo na época. E também devido a conversas que a gente tinha com a comunidade internacional. Mas apesar de termos um forte apoio de muitos colegas, e de muitos colegas do Brasil e no exterior, a oposição à criação desse laboratório era muito mais forte. Mas a história continua, e assim nós compreendemos que a nossa área, a física experimental de altas energias, não se faz sem colaboração internacional, sem um laboratório bem aparelhado. E para essa colaboração seja soberana e não colonial,
o que eu chamo de soberano e não colonial é o poder do físico ter e decidir o que ele vai fazer numa colaboração grande, num experimento de alto, de muito grande, decidir se ele vai fazer uma parte da instrumentação ou não, etc. É preciso ter a oportunidade de escolher, o direito de escolher e optar e disputar o que fazer em um grande experimento, em um experimento de grande porte. Sem um laboratório bem equipado, não se pode exercer essa soberania. Nós somos obrigados a fazer aquilo que é possível fazer, que com raríssimas exceções, a análise praticamente é o dominante que nós podemos fazer. Esse tema de soberania e colaboração internacional, eu tenho ficado preocupado há mais de 10 anos. E a prova disso é que eu publiquei três artigos a convite da Unasul e de colegas de colaboração da América Latina, colaboração científica internacional e soberania, um outro artigo sobre a colaboração internacional como parte da estratégia de desenvolvimento e a colaboração científica internacional e os desafios da América Latina. Esses artigos estão publicados, tem dois aí com as datas, 2013 e 2014, e algum deles eu fui convidado para ir à Venezuela para falar sobre isso, e eu espero que no mês que vem ainda haja uma oportunidade para falar em um congresso internacional aqui no Rio de Janeiro. Por que que eu cito esse tema nesse contexto de homenagem ao Inácio? Inácio, você tem lutado por soberania também, e é preciso continuar sempre lutar por soberania institucional, nacional e internacional, como eu te conheci, como eu te conheço. Por isso eu quis citar isso como você parte dessa vanguarda da física. Parece um termo da moda, soberania e tal, porque muito depois disso eu ouvi várias vezes políticos falarem sobre isso, mas pouca coisa na realidade nessa direção. Mas basta olhar a libertação dos povos e ver que é um velho tema. Das três fases experimental da física de alta energia, esta última, a que nós vivemos, é a que mais tem tempo de pé, ativa. Houve duas outras oportunidades que eu descrevi num artigo publicado há algum tempo atrás, e isso é o mais importante: que a física de alta energia se desenvolva, nem sempre como a gente quer, mas certamente um desenvolvimento como é possível fazer, principalmente em países como o nosso. E você, Inácio, tem lutado por isso. Eu reconheço isso. Nela nós estivemos, nós estamos e continuaremos juntos. Eu espero contar, exatamente, continuar contando com você nessa luta. Isto eu agradeço a você e não esqueça, a história nos dá sentido de estar vivo e continuar nossa luta. Ainda hoje, ouvi uma entrevista do Frei Beto, que me inspirou para aquele artigo no livro que ele fez sobre a fome, alguns anos atrás. Maravilhosa essa entrevista, eu aconselho todo mundo a fazer, mas acende um pouco a chama dessas coisas todas, que
eu acabo de falar. Obrigado mais uma vez, Inácio, pelo que você foi e pelo que você está sendo, e eu espero que continuará sendo e sempre amigos. Parabéns, Inácio. Welcome to the club. Bom, agora então vamos passar para jovens. E queria começar chamando a Carla, que foi uma das primeiras alunas do Inácio. I need to upload this. Onde que coloca? Oh, peraí, agora peraí, eu tenho que colocar isso em control e tem não tem teclado aqui. É que eu sou e Windows eu sou idiota, gente, desculpa. Ah, também, por favor. Me coloca em tela cheia. Ok. Can you hear me? Yes, we can hear you. So yes, 30 years and counting. And everything started in a summer in 1993. It was February. In fact, it started in the morning where I was at Phuket trying to understand spelunks. And I decided that this is not for me. So I closed the book and decided that I was going to change my life. And I don't know whether it was that day or the day after, but I talked to a friend who was doing his master with Inácio Vaguinho. So he said, "Well, my advisor is kind of good. You can talk to him." And then I came here to CBPF and knock his door. I have no idea if it was an afternoon, but I had to write something, so I just wrote afternoon. And then I remember I entering his room and saying, "I want to work with you." And I knew that I was drifting from theoretical physics to experimental high energy physics. I was at Fermilab before, but never mind. And I had that impression that I came to the right place. So this is where everything began. As Santoro was saying, at that time, LAFEX was really the best place to be and work with this. The atmosphere is like awesome. Everybody, it's really it felt like that I was in heaven, and I could stay working weekends and night. How many nights I slept at CBPF? Many of you, maybe two, because we were, as Jeff was mentioning, we were doing shifts for the data taking of E791, and we have to change the exabytes and. So, but it was really fun and it was awesome. And I have some pictures here of 993, 993. So you can see Inácio there in the middle with the glass. And also he had a boat. So some of us were lucky enough to went with boat trips with him. And this was his adventure with all the his students at this time. I'm that one in pink, and he was taking the picture.
but he was the captain. So, and he made us work a lot, the same as he made us work here a lot. So working with Ignacio is not easy, but it's full of passion. So the year after, in 1994, I was still a PUC student. So he was he was here at CBPF, but he was an external advisor. So I defended my thesis in 1994. And as Jeff said, this was a thesis on E791. He made me search for flavor-changing neutral currents back then. And he was a true believer that we were going to find it. And we kind of found it. So you see this peak, little peak there? This is supposed to be D plus into pi mu mu, which is a flavor-changing neutral current process outside resonances. And we found like it was 12 events. It was almost three sigma. And he was so excited with that. So it was, and I've always been the skeptical one. But this is what is in my thesis. After that, well, it was a fluke. It went away. But we really had a lot of fun at that time with the hypothesis that we are soon to detect flavor-changing neutral current. So this is what I want to say about Ignacio, that he has this commitment with physics as a really, really true passion. And as all passions, sometimes you have to really think freely. And he's a bazooka with wild ideas. So, and this is good. And this is also terrible when you're trying to write a thesis and make some sense of what you're doing. But so this was the end of my master thesis. And then I went for the PhD. And this is when we went to Puebla in 1995. And it was a very memorable moment of our lives. It had consequences. So one of the first consequences that he gave a lecture course there, and I presented that work that I showed, but he invited me to write with him the proceedings of the course. And this was this note that was published. And for many years, we used to give this to our students that were starting to do charm physics. There were other consequences from Puebla, but I better not mention. So then other fruitful things is that in my PhD, we had this first PRL, and the first PRL you'll never forget. Well, the second one, neither. But you can see here in the second one is that, if you can read, is procedure for direct measurement of the Kabibo-Kobayashi-Maskawa angle gamma, which was about the B23H, which is why this is, well, pretty much started there, that further on, the group here started to work with this in LHCb. And as Vincenzo said, that leads to this huge signs of CP violation. It was not by the reasons we were thinking at that time, but anyway, now we are seeing something that has to do with that, but keep posted. So finally, my thesis was there, and I want to mention this because, as I was saying, it was super intense. So with Ignacio, you either grow or you die. It's pretty much like that. And Ignacio is really responsible, I think, to make a lot of people grow. I learned with him that I was capable to fight.
because I did fight a lot. And I remember that in his office, he has the same office with Alberto. And the four of us, Inácio, Alberto, Jussara, and myself, four stubborns to die, we scream. I don't know how people could work, because we went in like super, super big fights. And I came out like very tired every time and said, I cannot work like this. But this intensity and this, as I was saying, this liberty to really throw ideas and debate on them, and this make me be confident that I was capable to think and to argue and to fight back in my own opinions. And the other thing that I'm going to say about this on Inácio's relationship with students and with collaborators is that he sees the best that the person can offer. So I myself, at different circumstances, was in a position of criticize someone because of something, and Inácio always said, no, but that person has this to offer. And he never wanted the spotlight. He always put it us to shine. And I think this is wonderful. And I think many of us are really grateful for having the opportunity to shine, because he wants us to do that. So now the PhD, you know that in high energy physics, it's very difficult that you end your PhD thesis with your experimental result published. So in my PhD, I had two PRLs and one PRD, but the main result of my thesis was this result here that was published just only 2 years after, almost 3 years after the PhD, but it was worth. It was another PRL, and together with the study of D plus into Pi was the leading papers that E791 contributed. So the sigma one, the D plus to Pi, I think they have more than 500 citations. This one has 400 and something. And the nice thing too is that this could be going. I'm not talking about papers anymore, but I want to mention the other one, which is his first grandkid PRL. So Melissa was my PhD student, and in 2019 we published this result. And this is a photo of them from December 2022. So he keeps there. And this is one of the papers that we were talking about on B23H. So just to mention brief on the years that followed, and just a few pictures. So Inácio was there in our lives. I don't have much pictures from since the PhD and that time, because I was living abroad, then I got my kids, blah, blah, blah. But this is when I turned 40. This is in the LHCb week in St. Petersburg in 2010, and Bad Honef 2011, this both here. Then my number, let's not say marriage, in 2001 with Javi. And I would not be faithful to myself by not mention the contribution from Inácio to this to the Data Grid Center that was dedicated to Javier, that was from 2015. So then more trips and more fun, and always physics in the middle. In Buzios and in Krakow, and also this trip that it was another memorable trip to Zermatt in 2015 with the Charm Ladies. And our last contribution, we started there in 95 with that monography, and now in 2020, in the middle of the pandemics, we were able to publish this review.
that led to also this video in SPF and more pictures. This is from 2022 and Sandra's birthday, which another memorable moment in 2023. So this is just for you to enjoy. And I really hope that we have many more years to come. And I'm really, really, really grateful because I can say without doubts that my life would not be the same without him in it. Luan? Luan? As pessoas no Zoom conseguem ver o... Ah, tá, obrigado. So, thank you, Carla. Just a small correction. We are not stubborn. We're just practicing our emphatic way of being. So, keep going with, continue with the young ladies. I would like to invite Marina to say a few words. Well, I will start in English, but I will jump to Portuguese. Sorry for you people that are there, but I was not prepared to speak in English. No problem. eu não tenho slides, eu só resolvi falar. A minha amizade com o Inácio é muito mais recente do que vocês estão aqui todos. A nossa amizade só começou no ano de 2000. São só 24 anos de amizade. Só 24. Para pessoas mais jovens pode parecer muito, mas para nós aqui na Casa dos 70 é muito jovem a nossa amizade. E apesar de ser tão recente, é uma amizade super, super importante na minha vida. Então eu encontrei o Inácio, olha, depois a gente até trabalhou junto, mas até o ano 2000, sendo físicos, no Brasil, quase a mesma área, nunca havíamos nos cruzado. Porque eu sempre ia nas reuniões de física nuclear, e o Inácio nas reuniões de partículas. Nunca a gente tinha se cruzado até o ano 2000, onde nos encontramos em Valência, numa reunião internacional que era sobre charme. E lá estava o Inácio e eu, os dois únicos brasileiros. Você pode dizer assim, claro, a gente foi ficar junto. Mas eu posso definir a nossa ligação como amizade à primeira vista. Então, assim que a gente se encontrou, nós já nos demos bem. Nessa reunião, o Inácio foi falar sobre esse, não ainda sobre o Kappa, mas sobre o Sigma. Então, essa colaboração e o Sigma, uma partícula tremendamente importante para a física nuclear. Então, uma partícula que interessava muito para a gente. E eu fui falar de uma constante de decaimento do De Strelin de Pi. Dali, foi uma coincidência imensa. Ele também foi para uma outra conferência em Montpellier. Eu também fui para essa mesma conferência. E Montpellier, uma conferência sobre QCD, era um lugar onde eu costumava ir sempre. Então, eu já apresentei o Inácio, para mim era muito conhecida lá, claro. Aí apresentei o Inácio para os meus amigos, para o Doshi, que era uma pessoa que vinha bastante para o Brasil, colaborava com o Erasmo. E o Doshi ficou satisfeitíssimo de conhecer o Inácio, porque o Inácio era do CBPF. O Erasmo era da PUC, onde o Doshi sempre ia para a PUC, e ele estava horrorizado com a ideia de ter que ir para a UFRJ, quando ele viesse colaborar com o Erasmo. E aí ele conheceu o Inácio e conseguiu que o Inácio convidasse ele para ficar aqui no CBPF enquanto ele visitava o Erasmo. E no ano seguinte ele já veio para cá e já começamos a trabalhar num trabalho que era o decaimento de cálculo teórico, né? Mas levando em consideração a possibilidade dos estados sigma e kappa. Então, logo no ano seguinte, em 2001. Em 2001 também, teve uma coisa interessante, que foi a observação experimental dessa constante decaimento que eu havia apresentado o trabalho tanto em Valência quanto em Montpellier. E o Inácio, todo animado, veio me dizer se eu tinha visto, né, que tinha sido observado. Eu, não. Aí, essa é uma coisa que eu acho que é muito interessante. O Inácio, ao invés de chegar para mim e falar assim, como que você não viu? Imagina, sua obrigação, você faz um trabalho. Ele só olhou para mim e falou assim, interessante, quando eu era teórico, eu também era assim. Eu fazia um trabalho e depois não queria nem saber das consequências.
Esse jeito de falar é um jeito muito agradável. Não é que ele chega para mim e diz o que eu tenho que fazer. Ele não disse nada, mas obviamente eu percebi. Não, não fui. Não, isso eu não fui. Mas nessa outra interação que eu sempre tive com ele, que sempre foi uma interação de igual para igual, ele nunca chegou para mim dizer o que eu deveria fazer. Mas ele deu a entender que, olha, que é isso, né, mulher? Você faz um cálculo, você não quer nem saber de nada. E foi importantíssimo isso, essa fala dele, o fato de ele chamar atenção, porque aí nós fomos ver o nosso cálculo e não estava, a nossa predição não batia com o experimento. Às vezes, assim, que horror, não deviam ter medido nada, né? Mas não, nós aproveitamos a oportunidade e a gente viu, porque quando você faz o cálculo com regra de soma, você não calcula a constante, você calcula o fator de forma. Você tem que extrapolar. E nós tínhamos feito uma forma de extrapolar, que depois a gente descobriu um outro método para fazer a extrapolação, que era considerando duas partículas diferentes fora do polo, aí para fazer coincidir. E quando a gente fez isso, inventamos uma forma que hoje é copiada mundialmente, todos os chineses fazem isso, os turcos, somos copiados no mundo inteiro. E aí a gente inventou essa nova forma, que aí sim bateu com o dado experimental. Então, obrigado, Inácio, mais uma vez. E foi só depois dessa interação aqui com o Doshi que nós fizemos o nosso primeiro trabalho em colaboração. Esses trabalhos em colaboração foram sempre maravilhosos, porque eles me permitiam vir para o Rio passar um mês aqui. Era uma maravilha, era uma coisa muito fantástica. E eu posso dizer também que o Inácio, além de, com esse jeitinho doce dele, foi de fato muito doce, ele nunca deu bronca assim dizendo. Também ele me ensinou, assim, quer dizer, ensinou, não, ele tentou, posso dizer que ele tentou, com todas as forças dele, me tornar uma pessoa um pouquinho mais, vamos dizer assim, educada, né? Então eu lembro destas vezes que eu estava trabalhando. É verdade, vocês podem não acreditar, mas é um fato. Eu trabalhando aqui no CBPF, então eu lembro, aí eu abri a porta da sala dele, Inácio, não sei o quê, não sei o que lá. Ele escutava tudo calmamente, depois ele falava assim: Olá, Marina, bom dia para você também. Assim mesmo. Então, quer dizer, ao invés dele chegar para mim, pô, o que que é isso? Não, nunca, nunca. Comigo, ele sempre foi esse doce de pessoa que sempre me deu conselhos. Porque se alguém chega para mim e diz assim, pô, não fala desse jeito, aí é que eu vou falar, né? Não tem essa e me dizer o que eu devo fazer. Ele nunca fez isso. Mas ele dava a indicação de como é, que seria muito melhor para mim mesma me comportar dessa forma. Tem ainda mais um fato que foi super importante para mim, que foi no ano de 2016, o Inácio resolveu me indicar para ser a pessoa para fazer a sessão de encerramento de uma sessão paralela da IXEP. Eu que nunca fui numa IXEP, uma reunião gigantesca, que são 1.000 pessoas que tem lá, e eu teria que falar para essa plateia, 1.000 pessoas eu fazendo a sessão de encerramento. Eu fiquei puta com ele, puta, e dizendo assim, que é? Como é que pode? E ele disse assim, não, vai ser bom para você, vai lá. Teve gente já diz assim, ele só te indicou porque você é mulher. Não interessa. Mas eu tenho certeza que não. Ele me indicou porque ele sempre confiou na minha capacidade. Mas eu fiquei puta. Por quê? Eu fiquei tremendo na base, morrendo de medo de ter que fazer uma coisa como essa. Mas ele disse: não, você consegue, você vai. E de fato foi ótimo, foi uma experiência incrível que foi o senhor Inácio que me proporcionou. Então, Inácio, tudo que eu tenho para dizer é assim, muito obrigado pela amizade, muito obrigado pelo trabalho, muito obrigado por esses anos maravilhosos que eu pude conviver com você e que vão continuar melhor do que nunca da agora para frente. Então é isso. Obrigado, Marina. So we still have one young lady to say some words about the sweetness of Ignacio. Okay, hi everybody. I was also not. There is some Lua, if you can. Oh, Lua, você pode botar aqui? É Patrícia. So I was not expecting to say in English, but in respect of our colleagues that are abroad, I will say a few words. So I probably the
young here, younger collaborator of Inácio, I think. So I will tell a little bit about the story of a collaboration, which I think it's a very successful collaboration. So here is a picture of us in a demonstration here in Rio, which I think also tells a lot about us. So we share not only the passion for like particle physics, but also for like rights and, you know, better world. So I think that's very important for me. It was always be, and I think Inácio also, we share this. And this is Tobias and Manuel Rubilota in the picture above. I think that was in Salamanca, if I'm not forgetting. And so these are the main ingredients of our collaboration. So everything starts long, long ago in a Hadron Physics conference. If I'm not mistaken, it was 2007. I was in my master. And Inácio was like very talking, you know, you theorists, you have to do something. You know, we are measuring this and, you know, you have to explain. We have to do better calculations. And and so that was the main, you know, the let's say the seed of the collaboration. So he managed to join, to put together Rubilota, which is a guy from nuclear physics more, that was my supervisor, and Tobias Frederico, that's also here, and we'll say a few words as well about this probably. And all the students, and Inácio and Alberto also. So this was the first paper that we have together, is the three body calculations in the D2K pi pi, was my thesis. So I was the like the one that was suffering doing all the calculations. But there was very interesting, because this work still like is very well seated still now, because it was really the first theory experimental effort to try to explain what the experimentalist was seeing. And and it was like very, very pleasant and very nice. So I was the lucky one to be in the middle, because by this time I was really like just a student, and I felt the energy and the passion of like, we have to explain. And I was like, okay, I'm a theorist. And you know, it's very useless sometimes to be a theorist, because you calculate things like Marina was saying, and then, you know, we are not really compromised by the results. And I start feeling the fact that, but maybe we can, you know, be connected really to explain the phenomena. And so this was really the first push for myself to go to the experimental side. So he was also part of my Viva defense, and it was very nice that he was there, and the contribution and the discussions that we had by the time was very nice and very important. And 1 year later, I decided to quit. So after the PhD, I decided to quit physics, because I was very sad about being a theorist and feeling lonely about it. So I would like to go to, by the time, I would like to go to the like high school teacher and doing something useful. And by the time I was working at Lego, this brick company, doing robotic lectures. And then Inácio went to USP, and I was there, and I was like, yeah, what are you doing? Like, yeah, cool, nice to see you. And I was like, oh, I'm working. I was like, come on, you quit? No. You're coming to CBPF. And I was like, yeah, no, you come. You better you come. I found you a fellowship, and then you go there and then start working together. And I was like, yeah, why not? Real. Seems cool city. I always like it. Like, let's go. And that's, I came, and he also took me to CERN, and I think that was really a phase transition in my life and also in my career. So it's really very, very, it was very, very important for me. It was a personal moment, very hard, and I'm not going to cry, but it was really a phase transition. So by then, I'm talking about 2015. So since then, I mean, we work together and we collaborate very, have many, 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 many works. And
There's a lot of things, and of course I cannot like not say about this Dalit's plot interpretation. I think we are seeking a lot to interpret all this data, and we had a lot of works together, and also with Tobias, and I think our collaboration, we really, you know, swim against the current, because we are really trying to convince a very like narrow, or not narrow mind, but a really like straight view of the community. And Ignacio, with his great ideas and always revolutionary, as like Carla said, and Santoro and everybody said, like, had many, many ideas, and those ideas bother a lot of people and means like breaking paradigms, and this is what we are trying to do. And I'm pretty convinced that, I mean, we are in the right direction, otherwise I wouldn't be here. So I really think that we are really breaking paradigms, and it's all about finite state interaction. And for more I study and for more I work now in the collaboration, more I see that it's everything finite state interaction. So I'm gonna be like BG and you know, like, this is rescattering everywhere. And then that's true. Like, so the I think the striking example is this final paper. This is a PRL we published last year, and where we explain the CP violation of the charm sector, which is under debate in the community because they wanted to see this as a beyond standard model calculation effect. And we, with a very simple thing, said this is not, this is just finite state interaction. And it took us 1 year and a half to publish this because they were fighting against us. And for more they fight, more our paper become better and better and better. And we were like, oh, thank you for, you know, nice idea. And I think this Ignacio was always leading us on this. And so I learn a lot. I am still learning. And still we fight a lot. I think I understand, like Carla, I feel more like if you can fight Ignacio, you can fight the world, anything. And that's it. So I'm very, very thankful for him and for all the opportunities that he, in the doors that he opened for me. And I hope that we keep collaborating and this. So there's some pictures of like, it's always nice to be with him, Jussara also along the road. So this is Salamanca, you know, Fernando was here, but he was complaining about something, I don't remember. And this is us in Paris in 2018, and this was this year. And I think Tobias should be here, so I put him here as well. So thank you. Thank you, Patricia. Ignacio, in his long career, had also other collaborators, and Cadu Mario. Okay, I think he went away. So in this case, I would like to invite Fernando Navarra from USP, an old friend and an old collaborator. Thank you. Also, I'm not going to speak in English. I'm sorry. I apologize, but there will be a lot of Spanish though. So. Então, eu vou descrever alguns momentos dessa vida com o Ignacio, e de uma maneira mais ou menos caótica e incompleta, e eu vou falar um pouco em nome da Marina. Ela contou o momento inicial em que ela encontrou o Ignacio, e depois eu passei nesse segundo encontro que ela mencionou, eu estava, e aí a gente começou a ter essa vida em três aqui. E a vida, na verdade, o Ignacio, para mim, é uma história até agora de 30 anos certinho. Em 94, eu vi o Ignacio pela primeira vez em Campinas, numa escola que o pessoal lá do Instituto de Física organizava, uma escola de fenomenologia. Eu olhei para... Na verdade, a coisa que mais eu lembro do Ignacio nessa época são os óculos.
eu olhei, reparei e pá. Quer dizer, isso mostra o quanto a gente estava separado do outro, né? Por outro lado, ficando amigo do Nácio, eu fui vendo como, na verdade, a gente já estava junto, a gente vivia uma vida paralela e a gente poderia ter se encontrado em várias oportunidades. Por exemplo, eu tinha uma parte da família no Rio de Janeiro, eu ia sempre para cá e podia ter encontrado o Inácio em Ipanema, no Leblon, Copacabana, né? Então, é por isso que isso é só um recorte. Vamos mudar aí, gente. Tem toda uma vida, além da que houve, que poderia ter existido, uma vida que poderia ter sido. Então, agora eu faço um desafio para vocês. Cadê o Inácio aqui? Ah, eu já estou vendo indicações do Inácio aqui, né? Mas não é verdade. Não é verdade. Eu também pensei isso quando eu vi essa foto, mas, na verdade, o Inácio é esse aqui. Depois a gente descobriu que esse aqui, na verdade, era o Escobar que morava na casa dele nessa época, né? Mas, enfim, eu pretendo fazer, quando eu faço um outline, todo mundo fica assustado. Fala assim, nossa, um outline quer dizer... Mas eu pretendo rapidamente falar sobre a nossa convivência, tocando um pouco o aspecto científico, né, mas do meu jeito, que vocês vão ver, do período heróico do Sigma e do Kappa, depois o pentaquark teta, depois as interações de estado final, o tetraquark T4C, que é mais, e depois simplesmente sobre a vida, e no fim, um epílogo. Então, a parte 1 é assim, a gente teve a sorte, isso eu digo nós todos, de viver nessa época que é o renascimento da física hadrônica, pode ser considerada, em um certo sentido, uma revolução. Eita, vamos lá, Luan, vamos aí. Não vai, ô... Tudo bem, tá bom. Então, foi esse renascimento, quer dizer, todo mundo fala muito do LHC como o lugar da descoberta do Higgs, mas quando a gente olha, por exemplo, esse artigo da Nature aqui, exatamente em 2012, daí para frente, foram descobertos muitos hadrons, uns esperados pelo modelo de quarks e outros não, que são os exóticos. Nessa matéria aqui, o número era 62, mas isso evolui tão rapidamente que um pouco depois só, uns 2 anos depois, o número já tinha aumentado para 72. Então, foi uma época maravilhosa para a gente fazer física, para a gente saber usar regras de soma e calcular massas, decaimentos de partículas novas. Então, foi nesse contexto que a gente conheceu o Inácio. Mas o Inácio veio antes de tudo isso. Porque, como a Carla falou e outras pessoas falaram, isso começou lá aí pelos anos 2000, talvez, um pouco antes. E o que a gente viu em Montpellier, quer dizer, quando a gente viu, quando eu vi o Inácio pela primeira vez, já foi em guerra. Eu já vi ele atuando em guerra, numa plateia completamente hostil, que era de Montpellier, feita por pessoas que eram importantes na área e contra ele, criticando isso, aquilo. Eu não entendia muito, porque era uma questão bastante mental, mas eu simpatizei com ele. Nós, né? E depois veio o Kappa, logo na sequência. E com base nisso, a gente acompanhou essa luta, sentiu firmeza do Inácio, a gente disse, pô, a gente já gosta desse cara. E aí, a gente começou a conversar com ele e o Inácio virou uma espécie de orientador, um líder, uma pessoa que dava direções para nós, coisas para a gente fazer. Tudo isso começou em QCD, né? É um encontro, chama QCD, que é feito todo ano em Montpellier, e teve os seus anos brilhantes. Né? Então, é um conto que tem uma história muito bonita, muito antiga, agora está meio caído, mas nessa época, acho que foi o auge da movimentação, da importância desse congresso. E eu vou mostrar, naquela época a gente não tinha foto, né? Porque o organizador não gostava da gente, ele tirava umas fotos horrorosas da gente, né? E eu vou mostrar uma foto mais recente, que é essa aqui, onde já era na época, saindo da pandemia, tinha pouca gente presencial, né, e muita gente no Zoom. E aqui vocês podem encontrar o Inácio aqui, claro, né? Eu estou aqui, como sempre, no fundo, meio coberto, a Marina aqui brilhando. E dessa foto a gente conclui duas coisas. Primeira,
O Inácio é o gigante da física do Hadrons, né? Quando a gente compara as alturas aqui, né? E segundo, o Inácio ocupa um lugar especial e separado, que é uma foto de grupo que ele conseguiu ficar assim, né? No lugar especial, meu, muito, não me misturo com esse pessoal. Mas enfim, a gente seguiu o mestre. Então, aí veio uma série de trabalhos que a gente ralou e dos quais a gente tem orgulho, né? É, por exemplo, a gente estudou o Kappa, o Dosh, que a Marina mencionou, né, que foi um trabalho que a gente gostou muito de fazer e o Inácio acompanhou, ele dava supervisão. É, e depois, estudando os outros escalares, né, a gente estendeu todo esse estudo a um estudo mais geral das partículas escalares. Depois a Marina começou a vir para o Rio e ter uma interação direta com o Inácio, aí ele virou nosso colaborador. Ele era primeiro orientador, né, um guia, e depois virou um colaborador. Ok, mas a gente seguiu o Inácio, porém o Inácio nem sempre seguiu a gente, né? E aqui eu tenho que fazer um parênteses mais pessoal, né, que, é que a nossa discussão sempre foi científica, porém ela tem uma carga, tem um problema de fundo cultural que é uma herança espanhola, minha e dele. E isso, né, tem consequências assim que afetam o nosso relacionamento, né? Por exemplo, aqui eu gosto desse cartoon. Quando eu era criança eu lia muito, né? Eu sei que a Jussara também gosta, foi até inspirado por ela que eu recorri ao Asterix. E ele chama atenção nesse desenho que nessa época eles já notaram esse seguinte aspecto, que os homens estão ajeitando o colete, empinando a coluna e tal, e não estão fazendo nada. Enquanto as mulheres, no segundo plano lá, estão pegando no pesado. Enfim, mas esse aspecto assim de caráter, ele influenciou a nossa vida. Como, né? Aí entra a história do Theta Quark, né? O Theta Quark foi uma partícula que vocês já têm tempo suficiente. Isso, Penta Quark. Quem já tem um certo de tempo de trabalho nessa área viu o nascimento e a morte do Penta Quark, Theta 1540. A gente, como teórico relativamente ingênuo, a gente tem uma tendência a se animar com as coisas. Quando aparece alguma novidade, a gente fala legal. E o Inácio é o cara que, não sei, vamos ver e tal. E aí a gente não ficou tão próximo nessa época aqui. Então aqui a gente é alegre com o Penta Quark e o Inácio, não sei, é uma reflexão cinemática, não sei o quê, pá. E de fato ele tinha razão. O Penta Quark morreu aí na Princesa Isabel, ou na Praia Vermelha, em 2005, quando teve a reunião de Hadrons aqui, que foi meio que decretado o fim do Penta Quark. Inácio tinha razão, tinha razão. Eu tenho que dizer isso em público, assim, porque senão eu tenho que dizer uma vez em público e sério, o mais sério que eu consigo, Inácio, você estava certíssimo. Não era óbvio na época, porque a gente não estava sozinho. Teve até, para ilustrar isso, teve 10 cálculos de QCD na rede, que em geral a gente fala assim, QCD na rede. 5 encontrando o Penta Quark e 5 não encontrando. E outras coisas assim. E o Inácio olhava pelo lado dele, sempre teve segurança, falou que não, e aí não era mesmo. Tudo bem. Aí a vida continuou. E em 2007, 2008, ele deu a ideia para a gente fazer esse trabalho, que era uma conta mais ou menos simples, em que assim, vocês sabem isso melhor do que nós, mas nos decaimentos hadrônicos de Bs e de Ds, você tem a interação fraca, que é nobre, é onde tem violação de CP, que é considerada pura e mais fácil de calcular. Depois tem a hadronização e tem uma interação entre os hadrons no fim, que o pessoal não gostava muito, e o Inácio chamou atenção para isso, para o poder que podia ter um cálculo, um estudo detalhado das interações desses hadrons no fim, né? São as final state interactions. E o que a gente fez aqui foi, por exemplo, né? Bem rápido, não vou falar muito de física não, mas aqui essas duas linhas, elas podiam simplesmente hadronizar um K mais e um P zero no decaimento do B mais, e aí a gente podia ter interações residuais como essas aqui, e que é física hadrônica de baixas energias, mas isso tinha o poder de mudar
a distribuição de momento das partículas no estado final e criar um fundo inomogêneo no Dallas plot. E naquela época, tinha até análises que consideravam partindo de um Dallas plot homogêneo ou então assumir uma certa inomogeneidade que era meio ad hoc, sem nenhuma justificativa dinâmica. A gente adorou fazer esse trabalho, foi super divertido. O Diogo Boito participou e deu muito prazer e tal. E depois o Inácio falou, vamos continuar a estudar as interações no estado final? Aí, né, aí bateu o lado, né, o lado espanhol, e que, além do mais, eu sou filho único, né, acho que às vezes importa isso. E aí foi muito difícil, nada de interações no estado final. O que, que o Inácio fez? Ele é orgulhoso e teimoso, e ele disse, tudo bem, eu quero continuar a fazer isso e eu tenho outros amigos. E aí ele chamou essas pessoas que são super poderosas assim, no meio da física hadrônica. Então, todos aí, e esse time meio que orientado pelo Inácio, mas depois ele adquiriu até uma vida própria, né? Ele fez uma série de trabalhos marcantes, né, começando aqui de baixo, em 2011, acho que não dá para ver, indo sem parar. O último trabalho aqui é o Physical Review Letters, tem a parte junto do ano passado. E eu, abestalhado, acompanhei isso durante 10 anos, e para mim essa foi a mais bem-sucedida colaboração teórico-experimental que eu já vi, né? E ok, ruim para mim, bom para o Inácio, né? É a parte 4, então, mais tarde ainda, né? No ano de 2019, eu fiz um trabalho absolutamente de rotina, que era uma atualização de uma previsão, né, que já tinha sido feita por outras pessoas, da existência de um tetraquarto, um objeto desse tipo, CC barra, ele tinha um apelo, assim, tinha um interesse de, como ele é muito pesado e muito compacto, ele é muito mais difícil de ser entendido como uma molécula, e ele é mais provável que seja um tetraquark. Ok, a gente tem essa briga que dura até hoje, e os novos estados, ou eles são moléculas ou tetraquarks. Aí, legal, o problema é que no ano seguinte, né, ele foi descoberto, digamos assim, um estado foi descoberto um pico na massa invariante do espectro lá de 2 J-psis. Aí, a gente ficou animado, eu fui falar com o Inácio, claro, aí de novo, né, o Inácio um pouco emburrado, falou, não, isso não é verdade. Por quê? Porque aqui está o artigo do LHCb, e o pessoal via esses dois picos aqui com um certo ânimo, uma alegria, mas o Inácio via um seno ao invés disso, né? E aí ele diz assim, pô, aqui tem uma interferência, na verdade não tem partícula, aqui tem 2 decaimentos que têm o mesmo estado final e as amplitudes interferem, e aí você acaba tendo um sinal de interferência desse jeito. Aí eu não falei nada, estamos pensando ainda, a questão está em aberto, assim, isso vai ser, esse estado, ele com certeza vai ser mais estudado, vai ter mais medida, então esse é um trabalho em andamento aqui, agora já dou mais crédito. Mas é igualzinho, né? Bom, mas no fim, voltando para mim, para o Inácio, assim, o Inácio tem essa característica de resistência, de crítica. Quando você chega com alguma coisa para ele, primeira reação é assim, não sei, vamos ver. E ele teve sempre teve objeções a todos esses estados, mas com o passar do tempo, né, com essa profusão de estados novos, e tem assim, não é só a profusão, tem a adesão da comunidade, que acha legal, a gente quer ver essas coisas, mas precisa de alguém como o Inácio para dizer calma, né? Mas mesmo assim eu sinto no Inácio que depois de tudo isso, né, ele está começando a ficar cansado, assim, essa resistência que ele tinha antes, agora... Ele está começando a ficar desanimado com isso, mas ainda mantém o senso crítico dele, né? De qualquer forma, eu sempre tive um diálogo que quase sempre foi, eu posso dizer, um debate científico maduro e de alto nível, né? Que foi moderado pela Marina o tempo todo, né? Enfim, agora passando mais para o que é o lado mais... Isso é um resumo muito resumido, pouco sério,
sobre a nossa vida científica, onde a única mensagem para vocês levarem é assim: o Inácio tinha razão. Se foi para guardar alguma coisa da nossa vida, da nossa colaboração, é que o Inácio tinha razão entre nós. Agora, passando para o que eu chamei a vida, é que quando a gente começa a conversar com uma pessoa, basicamente é por causa do trabalho, no nosso caso, a gente se encontra nas conferências e não sei o quê, e depois, quando você vê, você está bebendo cerveja com a pessoa, você está indo na casa dela, e aí os anos passam, né? E aí aparece essa vida em volta da vida, né? Essa convivência que passou do trabalho para outros lugares, e aí a gente começou a conhecer a Jussara melhor, e tem essas fotos bonitas, esses momentos que a gente teve juntos. E alguns momentos de fragilidade também, né? Por exemplo, o um momento que a Jussara teve uma breve internação hospitalar, e esse momento emocionante do Inácio tomando a vacina do Covid, onde a gente se emocionou basicamente com o Sistema Único de Saúde do Brasil. A gente ficou emocionado por isso, né? Como a gente consegue fazer isso? Foi emocionante, foi aquela alegria e a gratidão pelo trabalho das outras pessoas que fizeram isso para nós. E os momentos de alegria, né? Aqui é uma grande alegria do Inácio. Ele falou nisso meses que ele ia comprar um quadriciclo, e aí finalmente, né? E aí, citando o Antônio Machado, caminante no hay camino, el camino se hace en quadriciclo. E a gente sempre teve perto dessas mulheres maravilhosas, parceiras e colaboradoras, e sempre perto da mesa. E aqui é outro destaque, que é uma coisa do Inácio, que é esse talento, essa habilidade dele para juntar as pessoas para uma festa. Ele tem espírito de festa e é um grande cozinheiro de paella. Eu já comi algumas, sou grato por todas elas, são grandes lembranças. E por fim, né, como epílogo, se fosse para dizer alguma coisa, também a nossa autoridade para falar nisso é muito menor das pessoas, porque as pessoas que conhecem o Inácio há muito mais tempo. Mas a gente sente que, apesar de tudo, no geral, no global, o Inácio é uma pessoa agregadora. É isso que faz dele uma liderança também. Ele podia ser simplesmente um cara inteligente e briguento, mas não é isso. Ele é inteligente, briguento e agregador. Ele é um líder, na verdade, né? E agora eu trago isso um pouco para o lado pessoal, porque ele juntou várias pessoas para o trabalho, mas ele também fez uma coisa bonita, que foi aproximar os nossos pais, né? Ele uma vez convidou o meu pai para jantar na casa do pai dele. São dois imigrantes espanhóis, duas pessoas que passaram pela Guerra Civil Espanhola e sofreram muito, e foram perdendo aqueles que viveram aquilo junto com ele. O meu pai já não tinha mais nenhum outro espanhol perto dele, talvez o pai do Inácio também não. E quando eles se encontraram, talvez tenha sido a última vez que eles se encontraram para falar mal do Franco, da ditadura, do fascismo, e contar como eles sofreram durante a guerra. E isso foi obra do Inácio. E além disso, ele tinha esses passeios de barco que a Carla mencionou, e quando as minhas filhas eram pequenas, o Inácio convidava a gente para ir passear junto com elas, que elas estão aqui. E isso resultou numa continuidade, numa espécie de prosseguimento dessa ligação. Inclusive, a Júlia Navarra e a Júlia Bediaga andaram pelos mesmos caminhos na área de humanas, e eu torço para elas serem amigas. E, finalmente, o Inácio foi capaz de juntar a gente, né? Como cientista, como físico e como comunidade, como gente que se gosta, né? Então, por isso tudo, muito obrigado e parabéns. Obrigado, Fernando. Bom, então estamos pertinho do fim. Eu queria chamar agora o André, que também foi um dos primeiros alunos e atualmente é o coordenador do nosso departamento. Obrigado a todos aí, uma alegria enorme estar aqui. Bom, o Alberto falou que era tipo 5 minutos, eu vou fazer diferente agora, vou fazer. Não tenho slide, mas eu tenho uma carta que eu fiz para ele. Vou fazer diferente, porque eu sei que não vou falar de Dalisplot. Espero que
Sabia que o pessoal já ia comentar isso, estou falando em português, esqueci de avisar aos nossos convidados, eu não sabia da. Bom, até porque falar em inglês, essas questões, esses aspectos mais pessoais, é complicado. Caro ex-orientador, team leader, referência pessoal de físico, e eu incluo aí os figurões do CERN. Comandante de barco predileto, e eu conheço agora o pessoal da Marinha, aqui do Programa Antártico, conheço vários. Cozinheiro, quase um irmão mais velho, quase um pai mais novo, e amigo Inácio Bediaga. Você deve estar preocupado com os exageros que eu estou habituado a fazer, né? Deve estar tremendo aí. Mas, como bom teimoso que a gente é, né? Você também é. Eu vou continuar como eu ia fazer mesmo, seguir com as considerações. A primeira coisa que eu tenho para te falar é que, além do parabéns, né, é que eu gosto demais de saber a tua opinião para tudo. Eu sempre te consulto, exceto para futebol, né? E a intensidade que o pessoal falou aqui, a coragem de colocar, que você coloca, que você faz na, para mim, é um modelo e é ouro puro. Bom, em 96 eu estava decidindo a área da física que eu ia seguir e já era aluno de mestrado e estava pensando quem seria meu orientador. E o um amigo que a gente tem em comum, o Zé, que eu respeito muito, indicou o nome do Inácio. Falou com muita veemência: é o Inácio. Então vamos lá. E eu procurei, procurei realmente e hoje eu identifico que trabalhar com você e com a Ju foi uma das decisões mais sábias da minha vida. E depois eu vi que a parceria com a Ju aprofundou, né, nível pessoal, né? E que a gente não tem hoje supersimetria, mas a gente tem um super casal na física, né? Bom, o Ig tem uma frase que eu gosto muito e que diz muito sobre o processo de trabalho com ele. Só quem tem ideia e tem o privilégio de mudar de ideia. E o Ig tem muita ideia mesmo. Ele tem muita ideia, tem muita intuição. E se for convencido devidamente que está errado, ele não tem nenhuma dificuldade de ser e te apoiar a respeito de qualquer coisa que você faça. Mas nem tudo são flores, né? Como quase tudo na vida, qualquer amizade, teve briga, teve discussão, mas o nosso maior desafio foi, sem dúvida, quando a gente dividiu o quarto numa conferência na França. Para quem não sabe aí, eu ronco um pouquinho. E eu já sabia do significado que ele dava para a qualidade do sono. Segundo ele, é o segredo da memória que ele tem, que é fantástica. Eis que eu vejo ele no primeiro dia de noite, andando, pegou a maletinha, um ritual sagrado para dormir, pega aquela maletinha, pijama com algodão bom, cama, equipamento enorme para dormir, eu olhando assim. O que que eu faço agora, né? Eu conto para ele, eu espero ele descobrir sozinho, né? Que foi um inferno aquela noite, ele sabe disso, foi uma guerra. E eu acho que a gente hoje a gente superou, essa amizade foi provada até no sono e a gente venceu essa batalha e sobreviveu cansado, mas mais forte, né? Bom, para o CBPF, ele sempre lutou para tornar a instituição científica reconhecida internacionalmente. Isso é uma frase que é muito forte isso nele, que é o que ele tem. Ele é muito reconhecido fora do Brasil, né? Então, ele quer trazer essa expertise, né, essa liderança para cá, para todo mundo subir o CBPF, né? E recentemente, inclusive, até articulou a Oficina Mecânica através de uma matéria do RJTV, sem nunca ter precisado diretamente dela. Só simplesmente porque ele vê a importância dela na física experimental, ou seja, totalmente altruísta, ele
realmente se dedicou. Eu estava viajando e ele encampou esse processo. Foi impressionante. Ele está sempre pensando no CBPF. Um fato que me marcou muito, já vou terminar, porque eram 5 minutos e realmente eu resolvi seguir uma vez na vida, né? Porque o fato que me marcou muito foi o workshop de 10 anos da Hannah Fife. Foi 10 anos, né? Aquilo eu até falei contigo na saída. Inácio presidente, auditório lotado e a comunidade de altas energias do Brasil trabalhando coesa como nunca vi na vida. Aquilo me marcou muito. Eu até falei contigo na saída, Inácio, você tem noção do que está acontecendo aqui? Não à toa, hoje ele coordena o INCT. Bom, era isso. A tua importância é imensa na minha vida e no CBPF, na física brasileira. Espero que a tua aposentadoria demore infinitamente. Tá bom? Obrigado para todos aí. Obrigado, André. Agora o nosso último convidado, Tobias Frederico. Bom, a minha experiência do Inácio não é muito diferente do que os colegas já falaram, né? De fato, eu não conheci o Inácio, né? Eu sou aquele teórico que está até longe dos dados experimentais. E aí, isso por volta, quando o Inácio tinha os seus 50 e pouco, ainda um garotão, continua, né? Era só um pouquinho mais novo, né? E foi, eu lembro que foi numa Hadrons, num lugar bonito, que o Inácio apareceu lá para conversar comigo. Ele pincelou o meu nome. Eu também não conhecia o Inácio, conhecia já a Marina, Fernando, né? São teóricos também. Inácio pincelou meu nome, eu nem sei se foi pelo Lattes ou o quê. E ele falava: olha, esses decaimentos do Meson B em três mésons, né? Pions ou kaons, etc., três corpos e interação de estado final. E meu nome estava lá com três corpos que eu fazia e não tinha nada a ver com isso. Realmente, Inácio conversou comigo sem eu ter a menor ideia do que eram esses Dalits aqui. Ele mostrava isso para mim e eu lembrava Renoir, tá certo? Via aquelas coisas pintadas, vermelha. Esses em particular não são, acho que são um pouco depois, que esse é o tal. Outros nomes, Mirandais, eu fiquei. Puxa vida, aí para mim lembrava esses quadros, né? Assim, tudo coloridinho, bonito, aí ficava lá três corpos, bom, interação de estado final, Bachelor, é a primeira vez que eu ouvi falar, quem tem a ver com Bachelor? Um dos mésons indo, os outros dois ali colidindo, né? No decaimento do B, do D. Bom, para mim, quando ele falou a primeira vez, eu falei: caramba, isso é uma coisa complicada, vem lá de muitos corpos, né? Vem da cromodinâmica quântica, mas que tem a ver lá os poucos corpos. Mas Inácio foi lá me explicando com muita paciência, eu não tinha a menor ideia que era um Dalits, né? Eu tenho que declarar a minha ignorância, né? Isso faz pouco menos de 20 anos. E eu lembro, assim, nessa época, eu vim, acho que pouco depois, eu vim visitar aqui o CBPF, numa discussão com Jussara, Alberto, né? Patrícia, nessa época eu conheci, né? Foi a época que você estava fazendo mestrado, Manuel Rubilotto eu já conhecia do meu doutorado. E aí, puxa, conversando, olha, tem um monte de ressonância aqui, tantas coisas, e eu só olhando aquilo lá. Caramba, eu que fazia lá os três corpos, baixa energia. Problema de três nucleons ou três átomos, caramba, escutando aquele mundo, para mim, foi se descortinando toda uma física nova, né? Mas Inácio, com muita paciência, não deixou de me explicar. No começo, eu não entendia nada, realmente, eu ficava ali flutuando e só pensava nos quadros de Renoir mesmo, que eu gosto muito, né? E, bom, aí com o tempo, né, isso a Patrícia fazendo doutorado, ela mostrou o doutorado dela, a gente começou a entender mais e ver a conexão entre isso.
E eu lembro bem, também assim, essa sempre em relação às suas ideias novas, aquele choque na comunidade. Eu lembro que teve aqui um curso, acho que Alberto organizou uns anos depois, provavelmente por 2012 ou 2013, que veio gente da comunidade, ou era um workshop, foi 2015, e veio gente da comunidade internacional, gente muito importante do exterior, etc., e falava que era tudo bobagem, tá certo? Mas Inácio insistia, a gente, obviamente, entendia que aquilo tinha que estar lá, porque, afinal, hadrons, eles colidem, têm interação forte, você nunca pode desligar isso, está lá. E gente falando, não, não, isso é bobagem. O que que estão fazendo hoje? Tribode unitarity, que nem a tese da Patrícia. Então, sempre essa intuição do Inácio sempre me marcou muito, entendeu? A insistência e a paciência dele que ele tem de orientar a gente, né? Falar, explicar, e com o tempo as coisas vão fazendo sentido, mais e mais para mim, né? Bom, aí é claro que, bom, aí já é o Inácio nos anos, né? Isso foi em 2014 no CERN, né? A gente já com os nossos primeiros trabalhos e vendo que essas ideias de interação de estado final, aí já era a ideia de violação CP no decaimento do B em três pions, em KKpi, etc. Inácio falava, não, isso tudo tem a ver com a CPT e são os canais mais importantes do decaimento, então o que perde de violação CP num lado ganha do outro, né? E, de fato, aí, a troco disso, olha só, ele arrumou a minha visita ao CERN, foi a primeira vez que eu fui no CERN, né? Apresentei lá o seminário do nosso trabalho, lembro do impacto, algumas pessoas bastante céticas em relação aos resultados, mas, ok, continuamos insistindo e fomos lá do lado francês, que era mais barato, tomar uma cervejinha, né? Então, estávamos aí felizes depois do talk, né? Bom, aí continuou a nossa colaboração sempre sobre realmente o guia do Inácio, né? Ele, para mim, é basicamente orientador nisso, né? E ele fala, e de vez em quando a gente está discutindo ali com a Patrícia, eu me perco, eu falo, Inácio, eu ligo para o Inácio. Eu nem sei quanto eu perturbo ele. Oi, Inácio, você tem que dar uma luz aqui, porque está tudo muito confuso, né? E ele sempre consegue descobrir o fio da meada, né? Que é isso, é tão importante para nós teóricos saber onde é que a gente tem que pôr o dedo, porque senão é um mundo. É a cromodinâmica quântica, na sua complexidade máxima. Bom, e ele sempre ajudou, né? De qualquer forma. Eu lembro, né? Isso daí foi o ano passado, que estava ali o desespero, o Fernando também, de organizar. Essa é uma reunião que eu participo, que é a LightCon, né? Quer dizer, a ideia é entender mais distribuições de partons, etc. Aí Inácio falou, não, não, vem fazer no CBPF, coisa e tal, né? Eu dou todo o apoio. Realmente eu estava no desespero, porque fazer lá em São José dos Campos, eu fiz uma vez, né? Não tem nem atrativo, né? Aí, puxa vida, ele organiza. Oi? Vocês foram. Não tem, então. Aí eu não queria fazer de novo lá, repetir a dose de 2009, né? Em 2023, Inácio abriu todas as portas do CBPF. Então, sou extremamente agradecido. Quer dizer, esse é do lado, vamos dizer, profissional, que vai além das nossas discussões em decaimentos, né? Com violação CP, interação de estado final. Então, está aí o dia que a gente chegou no domingo, na URCA, um dia lindo. Né? Fomos lá comer no Garota da Urca, comemos a tal da costela e todo mundo feliz depois, né? Tá a Débora, tá lá, né? Inácio, e eu no meio, uma noite linda, até a lua aparece, e a gente feliz no começo. Infelizmente, logo depois, Inácio pegou uma gripe e não pôde nos acompanhar, mas esse dia ainda estava bem e a gente também não estava gripado, aí você pode ver, não foi da gente, não. Você pegou a gripe. Né? Bom, e aí,
já chegando no aniversário aqui do Inácio, né? Que foi ontem, né? Fomos novamente repetir a dose da garota da Urca, a costela, famosa costela, e sempre com, assim, puxa vida, o ambiente é ótimo, né? A gente curtiu tanto. Você vê aí pelos nossos rostos, né? O Inácio está aí meio falando, pô, eu estou fazendo 70, caramba, mais respeito, né? Todo mundo contente, né? Bebendo a cervejinha, etc. Bom, então, o que eu posso dizer, Inácio, para você? Além de parabéns, o meu desejo é que você continue sendo essa inspiração para todos nós, né? E como todos os colegas enfatizaram, o teu poder de agregar, tá certo? Se não fosse você, eu nunca teria participado e fico muito contente de poder ter ajudado nessa no entendimento de tantas coisas, né? Então, eu realmente sou muito agradecido, Patrícia também. Não cheguei ainda ter paper nem com Marina e nem com Fernando, mas quem sabe Inácio nos agregando tudo, tá certo? E isso vai funcionar. Com o Alberto, sim, né? Então, realmente, eu desejo aí uma longa vida, Inácio, que a gente possa repetir isso por outros 10 ou 20 anos, né? E sempre nos inspirando. Muito obrigado, Inácio. Parabéns. Okay, I think we came to the end, but before we go, I have a few words to say also. Luan, pode botar minha apresentação? So I'll speak in English for the scientific part and in Portuguese for the personal part. So I think all papers, or the most important papers that I did was in collaboration with Ignacio. So it started in E791, and that was the first instance where we connected the physics of heavy quarks with the Light Hadron Spectroscopy. And that was something we pursued for many years. And then there was also this other work, which was Carla told about. And that was a big fight we had during many years to convince people about the need of use the heavy quark physics as a new source of information for light quarks. And then we moved to CERN, and we started working on CP violation. And Ignacio was always the mentor, the one who had these ideas, né? Ignacio is a idea factory. And then he was also he suggested that us to include the sigma and the kappa in our analysis. And then he also had this idea about a model independent way to compare the Dalitz plots as a tool for CP violation, which is used was used not only in our work in B23H, but also in many other papers in NHCB. These are the a paper that Tobias already and Patricia told us. And finally, we had this beautiful work in B23H, where we found a very large CP violation, and everything was all the time was guided by him. And he never stopped thinking and inventing things. So he also invented this new method to search for CP violation. And that was basically what I had to say about science. But the most important things I have to say is personal. And then I apologize for
France, and I'll speak in Portuguese. Então, o Inácio sempre foi essa usina de ideias e de iniciativas, com uma personalidade muito franca, aberta, generosa, e estava sempre, então, né, reunindo pessoas, reunindo, pensando em projetos. E ele, enfim, com isso ele assumiu um papel de liderança. Hoje ele é talvez a maior liderança em física experimental de alta energia do país. E aqui no CBPF ele muitas vezes foi incompreendido, né, e, enfim, por questões pessoais e outras, né, mas ele conseguiu muitas coisas, né. Aqui está a nossa GRID, que foi uma iniciativa dele, e o INCT também foi sob a liderança dele. Ele foi presidente da Renafai, chefe de departamento. Então, ao longo da vida dele, ele sempre assumiu essa posição de protagonismo, né? Eu conheci o Inácio em novembro de 1981, na casa de uma amiga em comum, a Dora. Eu já tinha entrado, ele estava terminando o mestrado dele no CBPF, e eu tinha ganho uma bolsa para o CBPF, para começar o mestrado. E essa amiga virou para ele e falou assim: olha, tome conta dele, cuide dele. E isso ele tem feito até hoje. E nós ficamos amigos imediatamente. E fizemos aula de dança, na expressão corporal, no Coringa, né? Éramos dois polvos cheios de braços e pernas. E passeamos muito de barco, né, no saudoso Disparado. Depois ele melhorou de vida, fez um barco mais bacana, mas os passeios eram sempre, sempre muito agradáveis, né? Tem uma historinha que eu vou contar, que é uma das favoritas dele, que é o seguinte: nós estávamos viajando, passeando de barco, e paramos num lugar que era um paraíso, uma ilha, numa baía fechada, parecia que a gente estava em terra firme, que o barco não balançava. O banheiro do barco quebrou. E aí as moças, como iam fazer, né? Então estava ele e um outro amigo, que infelizmente não está mais entre nós, num calor insuportável, num ambiente apertado, né, sujo, mexendo para consertar o barco. E as moças em cima, né, morrendo de tédio. Eu então peguei o botinho, né, e fui levando uma a uma para passear um pouquinho, para quebrar a monotonia. Quando terminou a última, eu subi e desastradamente derrubei uma caixa de ferramenta. E o Inácio imediatamente deu aquela bronca, e, para desespero dele, em uníssono, as moças falaram: coitadinho do Albertinho. Essa é uma história que ele gosta muito. Enfim, nós também dividimos sala por muito tempo, e ele ficava perto da janela e eu perto da porta. E ele costumava dizer que eu era uma das pessoas mais privilegiadas do CBPF. Quando eu olhava para a janela, eu via ele. Não é mentira, não. Enfim, trabalhar com os amigos pode ser uma dádiva, uma bênção, mas nem sempre, né, é assim. Então, a gente também teve momentos difíceis de discussão, mas isso nunca afetou, né, o afeto mútuo, né? O Inácio, para mim, ele sempre foi o meu ídolo. Ele é a minha referência de cientista, de pessoa. O comportamento dele ao longo desses anos todos no CBPF sempre foi, para mim, uma coisa muito inspiradora. E eu sou muito grato a ter você na minha vida. E agora a gente gostaria de, antes de terminar, de dar uma lembrancinha para o Inácio. A diretora e a vice.
Bom, eu não vou falar muito, realmente, porque eu teria muito que falar de cada um de vocês. Nelsinho, acabei de ver o Nelsinho, 40 anos de amizade. Gilvan, ou seja, eu tenho muitos amigos aqui e teria muito que falar. E se eu deixasse de falar também, alguns ficariam chateados com isso. Eu adorei a homenagem. A única coisa que me veio na cabeça foi: valeu a pena viver. Até agora. Eu não queria falar muito, porque vocês sabem que eu sou chorão, minhas filhas. Então é difícil eu manter o negócio. Mas algumas coisas eu tenho que falar. Eu adorei a apresentação da Carla Gobel, do André, da Patrícia, dos meus amigos paulistas, meus queridos amigos paulistas, do Tobias. Eu agradeço imensamente. And also, the Jeff Apple, thanks a lot. Unfortunately, my English do not improve since I only French, only French. Mio caro amico Vincenzo, meu professor Santoro, mas essa é a ideia de que eu realmente tive uma vida muito boa, muito boa. E, obviamente, foi muito em função de vocês. Vocês me deram essa alegria. Tiveram paciência quando começava a falar de ideias que vinham na minha cabeça e saíam. Ou seja, eu tive uma vida boa e espero ainda continuar tendo essa vida por muitos anos. Entendeu? Porque não acabou, não. É só o pit stop. Então, eu agradeço imensamente a vinda de vocês. E o Evaldo é amigo meu de, sei lá, de garoto, né? Sei lá, assim que entrei no mestrado, a gente fez amizade longa, 40 anos, né? Ou 50, sei lá. Passado. E minhas duas filhas maravilhosas que estão aqui. E, finalmente, não podia deixar de falar da minha querida mulher, que teve uma. E me aguentou, está me aguentando, sei lá, tantos anos, e eu também devo dizer que eu aguento ela também. É recíproco aqui. Ela realmente, não é fácil, não é fácil. Hoje de manhã ela já veio me dar bronca, hoje de manhã já. Aí falei, pô, no dia do meu aniversário, que você vai me dar um pão? Bom, pessoal, eu agradeço imensamente o Alberto por essa dedicação, por esse momento. É um carinho enorme que eu tenho pelo Alberto, sabe, desde sempre. Não me considero orientador de ninguém. Aliás, os nossos teóricos favoritos me ensinaram muita coisa, eu aprendi muita coisa. Eu sou meio chato. Aí eu vou lá, encho o saco, etc, etc. Mas eu aprendi muito mais com vocês, provavelmente, do que vocês aprenderam comigo. Então, eu tenho isso. O que mais que eu tenho? Hein? Não, mas essa humildade, para mim, é característica. Além de ser um docinho, eu sou humilde. Olha, outra pessoa muito querida que me fez uma surpresa extremamente agradável, o Arthur Maciel, que infelizmente nos largou agora, mas está aqui presente. Bom, é isso, pessoal. Vamos para a festa, a gente continua conversando e vamos comemorar agora. So, thank you everyone to come and thank you Vincenzo, Santoro e Jeff. Auguri, Ignacio. Grazie. Ah, e eu não falei do Cosme e Damião,
E isso daí realmente foi uma falha, porque eu estou meio nervoso, meio perturbado. Está emocionado. Estou emocionado. Sabia. Mas imagina se não deveria ou não seria importante falar da Sonia e da Thaís. Agora temos um coquetel. Vai, vai, vai. Vamos beber. Tá bom.